Dicas de beleza. Óculos e franja combinam? A resposta é sim. Aposte em armações leves e finas que compõem um look sem disputar a atenção no rosto. Modele a franja sempre usando escovas redondas, finas e de cerdas naturais. Se a escolha for a chapinha, prefira as mais finas, que selam os fios desde a raiz. Use na franja produtos que protejam e reparem os cabelos, lembrando de enxaguar bem os fios. Assim, você evita o frizz e a oleosidade. As dicas de beleza de hoje são oferecimento Pantene.